Renato, velho. Não, bem, ele vai morrer queimado, você não tem noção. Põe a Raíssa ali que ai, tem um que ela virou ali. Ô Marina, estoura, cadê tua bombinha? Ó, tô com uma bomba, hein? Desse tamanho. Bomba 4. Não, ela chegou e falou assim: nossa, esqueci que eu tenho aqui na minha bolsa uma bomba. Falei, nossa, uma dinamite, né? Fui ver ela desse tamanhozinho assim. Olha aí. Olha essas meninas, né? Amor, sai daí que faz puff. Estamos fazendo uma fogueira aqui. Só faltou um balãozinho. Mas tá tudo bem. Ô, meu amigo lá de São Bernardo vai fazer balão. Esse dia nós foi fazer, né? Fogueira! Nós desceu com o balão. Ah, eu quero ver o Tarzinho! Amor, cadê o príncipe? Ali, ó. Ó. Bom, já pega até no coqueiro ali. É, então, deixa. Pega não. Ah, não.